Salve, salve, galera! E aí, tudo certo? Seguinte, vou estar aqui trocando uma ideia com vocês sobre o mapa que eu mais gostei disparado aqui do Overwatch 2, na demo, no caso, né? Que é o Circuito Real, eu acho que é assim que vai ser pronunciado em português. O mapa inicialmente se chamaria Monte Carlo, quando foi anunciado lá pela primeira vez na BlizzCon em 2019, porque ele se passa na cidade de Monte Carlo tal, que é um distrito, na verdade, um distritozinho de Mônaco. Na França, inclusive mais um mapa francês aí pro jogo, já tem Paris, agora tem Monte Carlo. Eu até preferi esse nome, Monte Carlo, mas eles botaram um Circuito Real, enfim. O mapa é lindo, simplesmente isso. Ele lembra muito Torre Ligiang, tudo iluminado e tal. E conseguiram trazer muito da essência da cidade real aqui pro jogo, né? Uma curiosidade muito legal, galera, de Monte Carlo é que eles fazem tipo tipo uma espécie de comemoração para os pilotos da Fórmula 1 lá, quando tem uma corrida lá em Mônaco e tal. Eles comemoram lá, vitórias de Fórmula 1, essas coisas assim. E o legal disso é que a carga do jogo, que a gente vai empurrar aqui, porque vai ser é um mapa de carga, beleza? Até esqueci como é que se fala, mas enfim, é um mapa de carga. A carga é um carro de Fórmula 1, é bem legal isso. Bom, na vida real o distrito é meio que de rico, né? Tem cassino, enfim, é todo iluminado à noite, muito bonito. O que mais me chamou a atenção nele, como eu falei, é que ele é muito parecido com Torre Ligiang. Torre Ligiang é meu mapa favorito atualmente no Overwatch. Eu gostei também dos três últimos mapas que eles anunciaram, junto com esse, mas esse foi o que se destacou pra mim, galera, porque eu já curto o mapa à noite pra caramba. E esse é bem bonito mesmo, bem iluminado e tal, cheio de detalhes. Não vejo a hora de poder testar ele. Infelizmente, eu acho que o beta só vai estar disponível para o PC em abril quando lançar. Então, eu sou da Xbox, para quem não sabe, né? E vai ficar meio difícil para me testar e tal. Vou arrumar um jeito de testar, vou tentar arranjar um PC e tal para poder testar esse mapa, porque quero muito jogar nele. E é basicamente isso, galera. O mapa tá show mesmo. Ele é bem aberto, como o resto dos mapas que eles mostraram e tal. Acho que a maioria dos novos mapas do Overwatch 2 vão ser abertos. Assim, vai ter mais preferência para McCree jogar, Ashe e tal. Então é basicamente isso. Espero que vocês tenham gostado. Tamo junto e fui.